deu uma informação que está sendo vivida na Terra. Beleza? E eu tenho um hardware também de entrada de informação, que é o teclado. Quando eu estou digitando, essa informação ela está sendo processada, beleza? No computador, gerando uma saída. Beleza? Então eu tenho, gravem aí com carinho no coração de vocês, na mente, tá? Que eu tenho uma parte lógica.